Oi, gente, tudo bem? Eu sou Jane, sejam todas bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal Jane Crochete. O vídeo de hoje é uma videoaula bem legal para vocês, gente. É um jogo de cozinha. Na verdade, eu ia gravar um jogo de banheiro nesse modelo e vou, mas eu optei aí por gravar esse primeiro, né? O vídeo é a videoaula do jogo de cozinha, tá? Esse tapete ele ficou bem grande mesmo. Ele tá com 82 centímetros de comprimento por 62 de largura. Então, ó, aqui, ó, tá bem largo. Aqui, gente, eu ia fazer esse bico normalmente. É que no azul é bem complicado, eu escolhi essa cor e depois eu até me arrependi pra tá gravando pra vocês, porque é bem escura, né? Eu acredito aí que vai ter dificuldade pra vocês verem. Mas qualquer coisa, eu dou continuidade com outro de outra cor, porque eu já tô iniciando aqui mais um outro desse modelo, mas em outras cores. Acho que eu vou fazer aí uns três jogos de cozinha, mesmo modelo, mas com cor diferente. E aí, se ficar melhor, né, pra gravar pra vocês com a cor mais clara, com certeza aí eu vou trazer no decorrer aí da videoaula uma cor mais clara. Coloquei esses coraçõezinhos aqui, porque eu sou apaixonada desses coraçõezinhos e eu acho que eles dão um tchan na peça, gente. Fica bem lindinho. Todo no fio 8. Eu usei aqui o cru, o azul piscina, o azul royal e o azul marinho, tá? Todos no fio 8. Jane, é só o azul piscina, que era um cone de 700 gramas, e o azul marinho também, um cone de 700 gramas. O azul royal era um big cone, que eu já tinha feito um jogo de cozinha e eu optei para usar o restante aqui nessa peça. O cru eu usei 700 gramas para as bases, que eu já fiz a base da passadeira, tá aqui pronta. E já fiz a base, também já fiz a base do tapete, do outro tapete que a gente vai confeccionar juntas. Então, eu já fiz também. Esse aqui é uma cor, ó. Tá vendo? É diferente. Não, não é cru, não é cinza. Ó, eu não lembro que cor é essa. Não sei se é gelo, gente. Não sei, mas vou fazer esse aqui em tons de verde, eu acredito. Ou cinza, não sei ainda. Mas já fiz aqui a base da passadeira. E depois eu venho trazer pra vocês o passo a passo da passadeira, tá? É fácil, mas eu vou trazer mesmo assim pra vocês, tá bom? Ó, coloquei aqui a etiqueta da empresa GG Laser, ó. Deixa eu levantar a câmera aqui pra vocês. Ó, azulzinho. Esse azul também é um azul. É um azul claro. Com o nome é em dourado. Não vai focar, né? Pra vocês verem direitinho. Mas é isso, tá? Vou deixar o contato aqui na descrição. E vou deixar o Instagram também, pra caso vocês queiram me acompanhar. No Instagram vocês veem todas essas fotinhas que eu vou postar a foto lá no Instagram, pra vocês verem melhor aí a peça, tá? Fez alguma coisa aqui do canal, me chama lá, me marca, tá bom? Qualquer dúvida também me chame que eu vou responder vocês aí prontamente, tá, gente? Ó, vou iniciar com esse aqui porque eu já vou fazer as duas peças para o jogo de cozinha. Então, já vou iniciar com ele. As duas bases para os tapetinhos, né? Então, já vou iniciar com ele. Tô usando aqui a agulha 3,5 e vou fazer aqui, ó. Gente, é muito fácil essa base. Lembra muito aí o tapete Maísa, né? Lembra bastante o tapete Maísa, porque é parecido, né? Mas o bico é diferente. Eu amei esse bico, gente. Achei muito, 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 muito lindo. E as cores também, acho que vai ficar perfeita esse jogo, viu? Então, bora lá. Fazer e vender bastante. Ó, vou iniciar aqui com a laçada, fazendo aqui 38 correntinhas. Tenho aqui uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 e 38. 38 correntinhas prontas. Agora, o que que eu vou fazer? Vou segurar onde eu... A última correntinha aqui.
E vou subir aqui mais quatro. Quatro correntinhas. Laço o fio, venho onde eu estou segurando, faço um ponto alto. E agora eu vou trabalhar aqui os bloquinhos. Três pontos altos, separado por uma correntinha, tá? Então, bora lá. Sempre pulando a correntinha da base e fazendo três pontos altos. Depois dos três pontos altos feito, você vai fazer uma correntinha de separação. Três pontos altos. Aqui tá chovendo, gente, mas tá um calor. Uma correntinha, pulo um de base e venho aqui e vou fazer aqui o meu bloquinho. Então, eu vou dar sequência, eu vou fazer os meus e já volto com vocês, tá? Bom, gente, olha, fiz aqui as minhas correntinhas, né? E os meus pontos altos. Três pontos altos sempre separado por uma correntinha. Fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 bloquinhos, tá? 10 bloquinhos de três pontos altos separado por uma correntinha. Vou subir aqui quatro correntinhas, laço meu fio, venho aqui dentro desse espaço e vou trabalhar aqui três pontos altos. Eu vou seguir fazendo isso, gente, por toda a minha carreira, fazendo bloquinhos. Na verdade, essa base é isso, não tem segredo, tá? É três pontos altos separado por uma correntinha. Então, você vai fazer aí a sua carreira. Eu vou fazer aqui os meus. E eu volto com vocês, tá? Pra mostrar aí a minha carreira concluída. Vai ficando assim. Bom, meninas, completei aqui a minha carreira, ó. Ela sempre vai... Você vai sempre finalizar ela da maneira que você inicia, ó. Sempre com um espacinho vazio, tá vendo? Tanto aqui no início quanto aqui no final. E sempre que você tem esse espacinho vazio, você sobe duas correntinhas, laça o fio, vira aqui, ó, a sua base. Deixa eu pegar aqui direito. E você volta fazendo aqui, ó, o bloquinho, tá? E vai fazer isso por toda a sua volta, por toda a sua carreira. Deixa eu ver quantas carreirinhas eu fiz aqui na minha base, gente. Na minha base aqui dessa que já dessa que tá pronta aqui. Peraí, eu vou mostrar para vocês. Tem uma pronta aqui que a gente vai dar início continuidade, ó. E vou fazendo isso, tá? Então eu vou deixar essa aqui de ladinho um pouco, porque também preciso pegar para fazer aqui para dar continuidade no meu jogo. Mas eu vou deixar ela e vou mostrar para vocês quantas carreiras eu confeccionei naquela cor cru. Bom, gente, acabei de contar. Eu tenho aqui 31 carreira pronta. Nessa mesma sequência que a gente tava fazendo aquela, tá? Carreiras de ida e volta, sempre preenchendo. Quando eu não tenho aqui espaço vazio, eu vou fazer três pontos altos. Na próxima, eu tenho espaço vazio. Na próxima, três pontos altos. Eu finalizei aqui com 31 carreira pra ficar aqui, ó, com esse espacinho preenchido. Eu não gosto que fique muito aqui, ó, finalizar com essa parte aqui, ó, aberta. Por quê? Porque vai ficar, um lado vai ficar mais largo que outro, ó, porque aqui é fechadinho. Eu vou fazer o leque aqui na ponta, vai ficar bem bonitinho aqui essa parte. Já aqui, se eu fosse fazer aqui dentro, ia ficar mais aberto, porque aqui eu tenho mais espaço. Então, eu prefiro sempre terminar assim, ó, com um bloquinho de três pontos altos, tá? Nas duas carreiras, dos dois lados. Feito isso, gente, eu vou fazer aqui uma, duas, três correntinhas, laço o fio. Pegando aqui nessas duas alcinhas, ó, eu vou fazer aqui mais dois pontos altos. Duas correntinhas e no mesmo espaço... Eu vou fazer mais três pontos altos. Fiquei aqui com o leque. Faço uma correntinha de separação. E vou dar sequência aqui, ó. Nessa carreira, fazendo sempre onde eu tenho esses espaços vazio, eu faço três pontos altos e uma correntinha de separação.
Vou fazer isso por toda essa carreira. Quando eu chegar lá no cantinho, eu volto com vocês pra gente fazer novamente o outro leque, tá? Mas vai ficando assim. Bom, meninas, voltei, olha. Fiz aqui uma correntinha. Gente, eu tinha esquecido. Eu já tava dando continuidade aqui na carreira sozinha, sem vocês. Meu Deus, tive que desmanchar. Aqui, ó, no pezinho, nesse ponto alto, eu vou trabalhar o meu leque. Então, aqui eu vou fazer três pontos altos aqui. Nesse espacinho, tá? Dois. Esse fio, ele tá estranho, ó. Dois, três. Faço duas correntinhas. Laço o fio e vou repetir aqui mais três pontos altos. Ficou assim, tá? Agora eu faço aqui uma correntinha e vou dar sequência, gente, fazendo toda a volta. Da maneira que eu fiz aqui, aqui também eu vou fazer nesse mesmo ponto os três pontos altos, tá? Aqui, nesse primeiro ponto, eu vou fazer aqui o leque. E nesse canto aqui, ó, em cima desse ponto aqui, nessa uma, duas, aqui na terceira correntinha aqui, eu vou fazer o outro leque, que eu vou ficar aí um total de quatro leques, então eu vou fazer o outro aqui. Feito isso, eu volto com vocês pra gente dar continuidade à próxima carreira. Bom, meninas, voltei, ó, fiz toda a carreirinha da maneira que eu falei, né? Aqui eu fiz o leque normalmente, aqui no cantinho, em cima do ponto alto. Vim aqui fazendo os bloquinhos, ó. E agora eu vou fazer o último bloquinho aqui nesse espaço pra gente já finalizar essa carreira, tá? Ó. Dois pontos altos, mais um aqui, três. Uma correntinha e eu vou vir aqui, ó, em cima dessas três correntinhas aqui onde a gente iniciou. Faço um ponto, fecho ali com um ponto baixíssimo e faço mais um pontinho baixíssimo. Corto o fio, tá? Agora, gente, eu vou vir aqui, ó, e vou puxar aqui pra trás essa pontinha pra depois a gente trabalhar aí o arremate. Eu vou pôr isso aqui pra lá pra vocês verem melhor. Então, aqui a base já tá pronta. Agora a gente vai iniciar as cores. Essa cor crua eu não uso mais, tá? Então, agora eu vou usar o azul piscina. Você vai prender em qualquer parte da sua peça. Eu já dei aqui uma laçadinha no meu fio e vou prender aqui, ó, nesse espaço, tá? Faço aqui uma, duas correntinhas. Deixa eu puxar pra cá. E agora, eu vou trabalhar aqui os bloquinhos, gente. Os bloquinhos de três pontos altos. Fiz aqui, ó, três pontos altos, uma correntinha e vou dar sequência. Quando chegar no cantinho, a gente vai fazer no espaço. É, vamos fazer lá seis pontos altos juntos no espacinho lá de duas correntinhas, tá? Então, eu vou fazendo aqui os meus. Por que que fica saindo assim da minha agulha? Porque, gente, a mesa, ela é alta. Ela é um pouco alta e aí acabo que eu fico meio desconfortável até para gravar. Eu precisava de um lugarzinho, uma bancada mais baixa. E aí fica estranho. Eu não consigo dar sequência aqui. Fica escapulindo. Mas vamos lá. Ó, vai fazendo isso, tá? Os bloquinhos. Aqui. Até chegar lá no canto. Três pontos altos. Uma correntinha. Assim. São 10 pontos altos. São 10 bloquinhos, gente. 10 pontos altos é bom. São 10 bloquinhos. Passei tanto tempo sem gravar pra vocês que eu perdi até o jeito. Meu Deus.
Então, bora lá. Tô adiantando assim rapidinho porque você já sabe que é essa sequência aqui, gente, é facinho. Então, não tem como ficar demorando, né? Ó. Cheguei aqui ao lado do meu leque. Faço três pontos altos, uma correntinha e aqui dentro, ó, eu trabalho seis pontos altos aqui. Dois, três, quatro, cinco e seis, tá? Feito isso, lá é uma correntinha, laço o fio e venho aqui na lateral e vou trabalhar aqui os bloquinhos, ó, de três pontos altos. Fica dessa maneira. Então, toda a carreira vai ficar assim. Nos leque, eu trabalho seis pontos altos. E a lateralzinha, a gente vai fazer esses bloquinhos aqui, três pontos altos, tá? Vou fazer os meus aqui e já volto com vocês. Bom, gente, voltei. Fiz toda a minha carreira. Na verdade, as minhas, né? Dei aqui a volta, ó. Cheguei aqui, ó. Eu vou prender aqui, gente, com um ponto baixíssimo. Como eu vou fazer mais uma carreira nessa cor, eu vou andar aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Deixa eu só arrumar aqui. Passar aqui por dentro, ó. E venho até aqui, ó, com um ponto baixíssimo, tá? Nesse espaço. Feito isso, ficou assim, tá? Agora aqui eu faço uma, duas correntinhas e vou trabalhar mais dois pontos altos aqui. Vou fazer isso aqui até chegar lá no canto, fazendo os meus bloquinhos de três pontos altos separado por uma correntinha, tá? Ó, vai ficando assim até eu chegar no cantinho ali pra gente fazer os aumentos. Bom, gente, olha, fiz toda a minha carreira. Tá vendo? Cheguei aqui, ó, ao lado dos meus seis pontos altos. Aqui fiz o bloquinho e vou trabalhar aqui, ó. Um ponto alto sozinho, dois pontos altos sozinhos. O terceiro eu trabalho dois juntos. Vamos fazer os aumentos. O quarto trabalho aqui dois juntos. E me sobraram dois, como lá no início, eu vou trabalhar um para cada um deles, tá? Fiquei assim. Aqui, ó, eu vou fazer aqui os três pontos altos, porque aqui é um bloquinho. Então, eu faço aqui três pontos altos. Faço uma correntinha. E venho aqui, ó, e já começo a dar continuidade aqui nessa carreira de três pontos altos, separado por uma correntinha. Ficou assim, tá? Então, eu vou fazer todos os meus cantos dessa forma: dois pontos altos, um para cada um, dois aumentos, e sobra aqui dois pontos altos, tá? Vou fazendo os quatro cantos e volto com vocês. Bom, gente, olha, completei aqui meu último cantinho aqui, né? Fiz uma correntinha, vou vir aqui, ó, e vou fazer aqui um ponto baixíssimo e vou andar aqui pro próximo com baixíssimo. Eu vou cortar esse fio porque agora eu vou vir com a outra cor, tá? Que vai ser o azul royal. Então, eu vou trocar de cor e já volto com vocês aqui pra gente dar sequência. Bom, meninas, voltei aqui, ó, dei uma laçadinha no meu fio e eu vou prender aqui. Tá? Você pode prender aonde você preferir, achar melhor. Vou prender aqui, faço duas correntinhas, vou esconder aqui esse fio. Vou repetir aqui os bloquinhos de três pontos altos até o cantinho do leque. E volto com vocês pra gente fazer o canto
cantinho do leque, a gente. Até os cantos ali onde a gente faz os aumentos, tá? Então, eu vou trabalhando aqui. Quando chegar no canto, eu venho pra gente fazer junto, tá? Pra gente fazer juntas. Ó. Vou dar continuidade e logo mais eu volto. Bom, meninas, voltei, fiz isso aqui, ó. E agora, fiz uma correntinha de separação, vou pular esses três pontos altos e vou trabalhar aqui. Dois, um para cada um deles. Aqui é onde eu tenho o aumento, que eu tenho dois juntos, eu vou fazer aqui, ó, dois juntos. No próximo, eu vou fazer mais dois juntos. No próximo, vou fazer mais dois juntos. No próximo, mais dois juntos. Fiz uma sequência aqui de quatro aumentos, tá? Me sobrar aqui um, que eu vou trabalhar um sozinho, e o próximo que eu vou trabalhar também sozinho, que foram esses dois aqui. Então, aqui no início tem dois sozinho, e aqui no final eu tenho dois sozinhos. Uma correntinha, laço o fio e vou trabalhar aqui, ó, dentro desse espaço, tá? Os três pontos altos. Vou dar a volta, fazendo aqui nos espaços os meus bloquinhos de três pontos altos, separado por uma correntinha. E no canto, vocês fazem dessa forma que a gente fez aqui, tá? E aí, eu volto na próxima pra gente fazer juntinhas. Olha, gente, que cor linda, né? Bom, gente, finalizei aqui essa carreira, tá? E vou, ó, vir aqui. Vou vir aqui com ponto baixíssimo. Vou andar com ponto baixíssimo aqui nesses pontinhos. E vou vir pra dentro desse ponto, ó, dessa correntinha aqui com ponto baixíssimo. Eu tô fazendo nessas cores esse jogo porque eu achei bem legal e já teve bastante pedido pra mim lá na minha página do Facebook para o jogo de banheiro, que ele é nessas cores. E aí, eu resolvi gravar o de cozinha e depois eu vou gravar o de banheiro. Mas, gente, se você quiser fazer aqui intercalando com a cor que você tem aí na sua casa, né? Uma cor que você acha que combina, beleza, não tem problema não, viu? Vai ficar bonito do mesmo jeito. Esses daqui, ó, que eu tô fazendo, eu vou fazer com cor diferente. Vou intercalar carreiras, dá pra você colocar aqui, aqui tem duas azulzinhas juntas. Mas se eu for fazer em outras combinações de cores, eu posso usar uma, né? Ou três, um degradê, faço três, depois continuo novamente com mais três, né? Fazendo tudo novamente. Então, é isso, tá? Dá pra você bolar aí do jeitinho que você imagina e ficar perfeito aí o seu jogo, tá? Então, eu cheguei aqui, ó, faço duas correntinhas e vou repetir aqui o bloquinho. Nessa cor aqui, eu faço quatro carreiras. Então, você... Faz aí também, se você estiver fazendo assim como eu, pode fazer dessa maneira, senão você já pode estar intercalando aí com outras cores também, tá? Eu vou fazer e depois eu vou postar lá no Instagram, então vocês vão lá para vocês verem também as combinações de cores que eu vou estar utilizando lá, tá? Nos outros jogos. Vou dar continuidade, chegando lá no canto, eu volto pra gente trabalhar os aumentos, tá bom? Bom, gente, fiz aqui a carreira e cheguei aqui no canto onde a gente vai começar a fazer aqui os aumentos, né? Vou vir aqui, ó, faço um ponto alto, no segundo um ponto alto, no terceiro um ponto alto, no quarto um ponto alto e no quinto um ponto alto. Então, vocês viram que trabalhei aqui cinco pontos altos sozinhos, tá? Venho aqui, faço dois juntos no sexto. No sexto, eu vou fazer dois juntos. No sétimo, eu vou fazer dois juntos. E me sobraram aqui, ó, cinco pontos altos. Então, eu vou trabalhar aqui um ponto para cada um deles, tá? Ó, dois, três, quatro e cinco.
Ficamos assim. Então, todos os cantinhos vocês vão fazer dessa forma. E aqui eu vou repetir aqui, ó, trabalhando aqui dentro, três pontos altos. Uma correntinha e vou dar sequência aqui, ó, fazendo aqui os meus bloquinhos, tá? Então, no canto, nessa carreira, na uma, duas, três, na quarta carreira você vai fazer dessa forma. Vou fazer os meus e já volto com vocês. Bom, gente, voltei. Como aqui a gente faz a mesma coisa, eu já iniciei essa próxima carreira aqui. Cheguei aqui, prendi com um ponto baixíssimo, andei, né, nos dois pontos com ponto baixíssimo. Vim aqui no meio aqui da correntinha e fiz toda essa carreira aqui. Esses pontos aqui adiantei, tá? Agora, aqui eu faço, fiz aqui três pontos altos, o meu bloquinho. Vou pular esses três e vou vir aqui, ó, e vou trabalhar agora essa sequência aqui. É, a carreira anterior a gente fez cinco pontos sozinhos, né? E depois começamos a fazer o aumento. Nessa carreira a gente vai fazer seis pontos sozinhos, então eu tenho três, seis. Agora, a partir do sétimo ponto, eu faço um aumento. No oitavo ponto, eu faço mais um aumento. E aí, me sobraram aqui seis, ó, pontinhos aqui para mim trabalhar sozinho. Um, dois, três, quatro. Deixa eu levantar assim. Cinco. E seis. Uma correntinha, pulo os três pontos aqui, né, o meu bloquinho, e vou dar continuidade aqui à minha carreira, fazendo os bloquinhos de três pontos altos, separado por uma correntinha, tá? Então, essa é a nossa sequência dessa carreira, e o canto aqui, ó, você vai fazer dessa forma, tá? Desse jeitinho que a gente fez essa carreira aqui, você vai fazer nas quatro partes. Eu vou fazer essa carreira e já volto com vocês na nossa quarta carreira e última na cor azul royal, gente. Bom, meninas, voltei. Estamos aí na nossa quarta carreira, ó. Dei continuidade aqui, fazendo meu bloquinho. Segui aqui. Agora, vou fazer aqui essa curvinha, tá? Fiz três pontos altos e agora eu vou trabalhar aqui, ó. Dois pontos altos sozinhos, tá? Três, agora a gente vai ficar com sete pontos altos sozinho. Quatro, né? Cinco, seis e sete. Sete pontos altos sozinhos. E vamos trabalhar agora o nosso aumento. Aqui no ponto de número 8, eu vou fazer um aumento. E no ponto de número 9, também eu vou fazer um aumento. E me sobraram aqui sete pontos, aonde eu vou trabalhar aqui um ponto alto para cada um deles, tá? Dois. Três, quatro, cinco, seis e sete. Aqui dentro eu vou trabalhar o meu bloquinho de três pontos altos. Você vai separo por uma correntinha e sigo aqui, ó, fazendo aqui a minha carreira. Então, todos os cantinhos você vai fazer dessa forma, tá? Essa é a última carreira na cor azul royal, que a gente já tá com uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras, tá, gente? Então, eu vou fazer aqui a minha e volto com vocês pra gente iniciar aí a próxima carreirinha. Bom, meninas, finalizei essa carreira na cor azul royal. Agora, o que eu vou fazer? Vem aqui, ó, com um ponto baixíssimo no meu primeiro ponto e vou andar aqui até o ponto do meio, com um ponto baixíssimo. Alongo
Corto esse fio e vou vir agora com a cor azul marinho. Gente, eu vou tentar fazer aqui para ver se vocês conseguem ver, tá? Gente, minha máquina tá trabalhando ali para danar, não posso nem pausar. Olha, eu vou prender aqui. Eu vou prender e vou tentar aproximar para vocês enxergar direitinho, gente, porque cor escura é terrível, né? Duas correntinhas. Essa carreira vai ser toda de ponto alto, fechadinha, sem correntinha de separação, tá? Então, olha, vai segurando aqui a ponta do seu fio, já vai aqui arrematando ele aqui atrás. E aonde você tem um ponto alto, você faça um ponto alto. Aonde você tem uma correntinha, você faça um ponto alto, tá? E vamos fazendo dessa forma aqui, gente. Como esse bico ele é facinho de fazer, não tem muita coisa, então eu acredito que eu vou conseguir é gravar para vocês aqui com essa cor mesmo, tá? Senão eu vou ter que fazer aí uma peça mais clara para mostrar para vocês. Mas é isso, ó. Aonde tem, agora aqui aonde tem os aumentos, o que que a gente vai fazer? Você observa que você tem aqui dois aumentos, né? Você vai pular o primeiro, não vai trabalhar nenhum ponto, aqui vai trabalhar um ponto alto normal. Nesse segundo aqui do aumento, você faz dois juntos. E nesse aqui do aumento, você faz dois juntos. Esse aqui você faz ponto alto normal, tá? Mas aí, quando eu chegar aqui no cantinho, eu mostro pra vocês. Bom, meninas, cheguei aqui aonde eu tava falando pra vocês dos aumentos, ó. Aqui eu tenho dois aumentos. Pulei o primeiro ponto, aqui no segundo ponto eu vou fazer dois juntos. E aqui no meu outro ponto, ó, eu vou fazer dois juntos, tá? Ficou assim. E agora eu dou sequência fazendo aqui os meus pontos altos. Então eu vou fazer isso por toda a carreira aqui, por toda a minha base. E volto com vocês pra gente iniciar aí a próxima carreirinha, mas é assim que vai ficando, tá bom? Ó. Bom, meninas, voltei aqui com a minha carreira concluída, ó. Esse ponto alto aqui, gente, deixa eu mostrar para vocês. Eu vou fazer, ó, o último aqui dentro, no mesmo espaço aonde eu iniciei o primeiro. Aí eu vou vir aqui no pezinho aqui da correntinha e faço um baixíssimo para ficar assim apertadinho, sabe? Não ficar espaço. Aqui eu vou subir uma, duas correntinhas e vou trabalhar aqui, ó, um total de quatro pontos altos. Contando com as duas correntinhas, eu vou ficar com cinco, tá? Quatro, cinco. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, eu faço um ponto alto. Faço novamente aqui. Um, dois, né? Três, quatro e cinco. Cinco pontos altos novamente. Faço uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. Pulo um, dois, três, quatro. E aqui no quinto, faço aqui um ponto alto. Vou repetir aqui novamente, cinco pontos altos. Aonde eu vou fazer uma alteração é no canto, na curvinha ali, gente. Então, aqui eu vou seguir normalmente, trabalhando assim, cinco pontos altos, cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, prendo na quinta. Vou adiantar esses aqui. Quando chegar aqui, ó, eu venho mostrar para vocês que a gente faz uma alteraçãozinha, tá? Bom, gente, olha, deixa eu mostrar para vocês como que a gente vai fazer. Aqui já iniciamos aqui praticamente a nossa curva. Fiz aqui cinco correntinhas, contei uma, duas, três. Aqui na quarta, no quarto ponto, eu vou trabalhar aqui o bloquinho, tá? De cinco pontos altos. Mas eu vou fazer dois no mesmo lugar, para não ficar repuxando, gente. Senão esse canto ele fica repuxando e não fica legal. Então eu fiz dois pontos altos junto, tá? Aqui, ó.
no mesmo lugar, ó, tá? Faço 5 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo um, dois. Aqui no meu terceiro, eu faço um ponto alto. Um, dois, três. No mesmo lugar, quatro e cinco. Assim. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinha, conto um, dois, três, quatro. E aqui no meu quinto, eu vou prender com um ponto alto. Faço novamente aqui uma sequência de cinco pontos altos. Quatro e cinco. Porque aqui, ó, aqui já tá um espaço legal e não vai repuxar aí a nossa peça, tá? E dou sequência aqui, fazendo cinco correntinhas, pulando um, dois, três, quatro pontos de base, prendendo na quinta. E quando chegar lá na curva, gente, vocês façam isso. É, fiquem atenta para fazer, pular poucos pontos, ó, como aqui a gente pulou. Aqui a gente pulou normal, ó, um, dois, três, prendemos no quatro. Aqui era para me pular três também, ó. Um, dois, três e prender no quarto. Mas eu não fiz isso. Poderia ter feito e vou fazer. Vou voltar aqui. Conto um, dois, três e vou prender aqui no quarto. Para não dar erro, né? Não ficar depois repuxando aí a peça. Três, quatro. E cinco, pronto. Uma, duas, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. E aqui no quinto já faço aqui, porque aqui eu já tô na lateral, então não tem problema. O negócio é só aqui, ó, essa partezinha aqui do canto, tá? Então, faço isso por toda a minha carreira. Faço aí, é o de vocês. Três, quatro, cinco, uma, duas, três, quatro, cinco. Conto um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, um ponto alto. Vou seguir fazendo isso por toda a minha volta. Lembre-se que aqui no cantinho, ó, nesses dois aqui, você coloca dois junto, nesse aqui você coloca dois junto. E aqui pula só dois pontos, gente. Só pula dois. E aqui você pula quatro. Três, na verdade, e prende no quarto. Pula três e prende no quarto, tá? Então, essa vai ser a sequência aí da nossa carreira. Aqui você faz normalmente e na lateral também normalmente. Bom, gente, voltei. Fiz aqui, ó. Nesse pedaço aqui, eu fiz assim, ó. Pulei dois aqui. Fiz aqui um, dois, três, quatro, cinco. Mas eu fiz dois junto, né? Como eu fiz dois junto nesse também. Então, só duas partes eu fiz dois junto. Só que aqui era para mim ter pulado três, eu pulei dois. Aqui eu pulei um, dois, três, prendi aqui no quarto. E aqui, ó, me sobrou, porque aqui eu já tô finalizando a curva, um, dois, três, quatro. Tá? Eu vou prender aqui, com um ponto baixíssimo, as cinco correntinhas. Porque eu faço assim, para que não. Depois, gente, não fique repuxando. Se eu fizesse todos assim, ó, ele ia ficar repuxando. Então, como aqui é curvinha, então a gente dá essas, faz essas adaptação, porque não é um tapete redondo, ele é um tapete retangular. Então, por isso que a gente faz isso. Só que tem curvinha, né? Então, bora lá. Aí eu prendi com ponto baixo, vou andar aqui, ó, com mais um ponto baixo. Cheguei no terceiro ponto com um ponto baixíssimo, na verdade. Uma correntinha, laço o fio. Aqui dentro desse espaço, eu vou fazer um total de 11 pontos altos. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Bom, gente, 11 pontos altos, tá?
11, gente, 11 pontos altos aqui. Aí eu venho aqui nesse terceiro ponto, faço aqui um ponto baixo. Laço o fio e vou repetir novamente 11 pontos altos aqui dentro. Então, eu vou fazer toda a carreira, gente, dessa forma. Nas argolas, 11 pontos altos e prende no terceiro com um ponto baixo. Laço o fio, faz 11 pontos altos e prende no terceiro com um ponto baixo. Vou fazer aqui os meus e já volto com vocês com a minha carreira concluída. Bom, meninas, voltei. Olha, fiz aqui a minha voltinha, tá? 11 pontos altos e agora a gente vem aqui, ó. Aqui é onde a gente iniciou. Você pode prender tanto aqui, ó, no pezinho dessa correntinha, aonde a gente fez ela pra iniciar a nossa carreira, tá? Prendi aqui com ponto baixíssimo. Agora, gente, eu vou fazer aqui, ó, andar aqui um. Aqui é bem. Dois. Três. Pontos baixíssimo, tá? Um, dois, três. Agora aqui no quarto, faço um ponto baixo. Dois, três, quatro e cinco. Cinco pontos baixos. Sobrarão aqui três, tá? Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um, dois, três e vou prender aqui no quarto. Faço aqui novamente cinco correntinhas, tá? Quatro, cinco. Assim. Faço uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo três novamente. Essa carreira aqui é bem facinha, gente. Vamos fazer isso por toda a nossa volta, tá? Quatro. E aqui, ó, cinco. Conto novamente cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo três e venho aqui e dou sequência fazendo isso. Vou fazer por toda a volta e já venho com vocês pra gente fazer a última voltinha, tá? Como eu vou dar uma dica bem importante para vocês aí na última volta. E aí, a gente finaliza a nossa peça. Bom, gente, voltei, olha, fiz toda a minha carreira dessa forma que eu mostrei para vocês, tá vendo? Por toda a volta da peça. Agora, gente, fiz cinco correntinhas e o vídeo já tá enorme. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou vir aqui, ó, e vou prender com um ponto baixíssimo. Aqui é onde a gente iniciou. Ah, vou vir aqui, ó, com mais um ponto baixíssimo. E vou vir aqui também com um ponto baixíssimo. No caso, ficaremos aqui, ó, nesse meinho aqui, ó. No ponto, no terceiro ponto. Agora, vamos fazer aqui a nossa última carreira. Eu vou dar uma dica para vocês. Vocês podem fazer assim. Um, dois. Eu vou fazer a primeira volta dessa forma, tá? E depois eu faço da forma que eu finalizei aquela outra, aquele outro tapete. Então, aqui eu tenho três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. 11 pontos altos. Feitos 11 pontos altos, eu vou vir aqui no meio do terceiro ponto e vou fechar com um ponto baixo, com um ponto baixo. Então, ele ficaria dessa forma, tá vendo? O nosso ponto é arco, né? Tradicional. Eu mudei nesse aqui e ficou assim com essa coroinha que eu achei que ficou uma graça. Então, eu vou mostrar. E aí, ó, se você for fazer dessa forma, você dá continuidade. Laça o fio aqui, ó, e vai fazer mais 11 pontos altos aqui dentro e faz por toda a sua carreira, dessa forma aqui, tá? Se você não for fazer assim e for fazer igual esse aqui, com essa coroa que tem aqui
esses pontos aqui que tá bem lindinho aqui na ponta, você vai fazer assim, ó. Também é bem parecido, mas é um pouquinho diferente aqui, ó. Deixa eu contar direito aqui quantos pontos tem, pra gente não errar. Um, dois, três, quatro, cinco. O cachorro deitou embaixo da mesa, gente, cinco. Agora, o sexto ponto, a gente faz normal, ponto, seis. E aqui, a gente faz uma, duas, três correntinhas. Vem aqui no pezinho, faz um ponto baixo. Faz uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui no pezinho e faz um ponto baixo. Faz uma, duas, três correntinhas. E vem aqui no pezinho, ó, e faz mais um ponto baixo. Então, ficamos assim. Eu venho aqui, ó, nesse pezinho aqui, nessas duas alcinhas, e vou fazer aqui um ponto baixíssimo, que é para ficar bem fechadinho aqui, tá? Agora eu laço o fio e vou trabalhar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos feitos. Então, eu tenho cinco pontos desse lado. O sexto ponto, a gente faz esses picorzinhos aqui, tá? E depois a gente faz mais cinco pontos desse, tá? Feito isso, você vem aqui, ó, conta um, dois, e aqui no terceiro ponto baixo, você faz um ponto baixo dentro dele. Laço o fio e vem aqui, ó, pro próximo espaço de cinco correntinhas e vai trabalhar novamente cinco pontos altos. Eu tenho três, quatro e cinco. Cinco pontos altos feito. Eu faço o sexto ponto. Faço três correntinhas. Aqui no pezinho eu fecho aqui, ó, com um ponto baixo. Cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Aqui nessas duas alcinhas, ó, eu faço um ponto baixo. Faço novamente uma, duas, três correntinhas. Aqui nesse pezinho aqui, ó, eu faço um ponto baixo, tá? Feito isso, gente, eu vou vir aqui, ó, nesse pezinho aqui dessas duas alcinhas e vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Laço o meu fio e vou fazer aqui, né, completar aqui esse lado com os cinco pontos altos aqui desse lado. Então, o sexto ponto, a gente trabalha os picôs e faz cinco pontos altos para cada lado. Feitos os pontos altos, eu vou prender aqui no ponto do meio, ó, do terceiro ponto baixo, com um ponto baixo. E vai ficando assim, ó. O nosso bico de acabamento, bem diferente, né? Fica uma graça mesmo. E você vai fazer isso por toda a sua carreira. Finalizando ele aqui nessa alcinha. Quando você chegar aqui, você vai fazer o mesmo processo. Faz cinco pontos altos. Faz no sexto ponto, você trabalha os picôs. Faz mais cinco pontos altos desse lado. E fecha aqui, ó. Conta um, dois. Aqui no terceiro ponto, você fecha com ponto baixíssimo e corta o seu fio. E tá pronta aí a sua peça, tá? Só não vou fazer a carreira toda, gente, porque eu acho que não tem necessidade, porque é bem facinho e não tem como vocês errar, ó. E vai ficar assim. Eu fiz aqui, que nem eu mostrei no início, esses coraçõezinhos. Se vocês quiserem, eu na próxima, no próximo passo a passo dessa da passadeira, eu venho e mostro como a gente faz os coraçãozinhos também para fazer as aplicações, tá? Então é isso. Qualquer dúvida, vocês podem me chamar lá no Instagram, vou deixar a fotinha deles para vocês. Se eu não postar amanhã a sequência, né, da passadeira, passo a passo da passadeira, eu posto ainda essa semana aí para vocês a passadeira também. Vou fazer esses daqui com cor diferente para vocês terem aí uma noção de outro jeitinho de cor, né? De cor diferente. E aí eu vou postar lá no Instagram, o link vai estar aqui na descrição. Vai lá para vocês ver tudo direitinho, tá bom? Então
Então é isso, beijinhos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.